Agora, meio-dia e 14 minutos. Vamos com informações do Corinthians. Por falar no Corinthians, o Pedro Ramiro atualiza as notícias do Timão. Fala, Ramiro. Fala, Felipe. Um abraço a você, um abraço a todos. O Corinthians finalizou da manhã de hoje o último treino antes do amistoso de amanhã contra o Londrina em Cascavel, no Paraná. Esse duelo será às 8 horas da noite. E é o primeiro amistoso do Timão depois de mais de quatro anos. A última vez que o clube havia feito um amistoso foi em janeiro de 2020 pela Florida Cup, aquele tradicional torneio de pré-temporada naquela edição. A equipe comandada pelo Thiago Nunes venceu o New York City por 2 a 1 e depois perdeu para o Atlético Nacional da Colômbia pelo mesmo placar. Desde então, o time Alvinegro só disputou partidas oficiais, sem contar óbvios jogos-treinos, enfim, que são realizados no CT Joaquim Grava. Então, nesse intervalo sem confrontos oficiais, por conta da eliminação do Campeonato Paulista, inclusive. Uma preocupação da comissão técnica é dar ritmo de jogo aos atletas. E teria até um jogo treino na última sexta-feira contra o Santos, mas foi cancelado. Então o Corinthians faz essa preparação antes da estreia na Copa Sul-Americana no dia 2 de abril, terça-feira da semana que vem, contra o Racing no Uruguai. Detalhe é que o Timão vai aproveitar para testar alguns atletas. Mas ainda assim deve colocar uma escalação inicial que já havia sido testada pelo técnico Antônio Oliveira no jogo contra o São Bernardo, contando com Cássio no gol, Fagner, a dupla de zaga Félix Torres e Gustavo Henrique e o lateral esquerdo Hugo. Aliás, o Hugo é o único jogador do Corinthians na temporada que atuou em todos os jogos. Ele, inclusive, pode ter sido, é verdade. É, reserva em algumas das partidas, mas entrava ao longo dos jogos. Então, além do Hugo na lateral esquerda, uma provável escalação também tem Ranieri no meio de campo, junto a Breno Bidon. O Maicon segue lesionado do departamento médico. E também mais à frente o Rodrigo Garro. O trio de ataque: Yuri Alberto, Wesley e também Pedro Raul. Essa é a provável escalação do Corinthians para o jogo. De amanhã contra o Londrina. Grande abraço, Felipe. Corinthians! Grande abraço, Pedro Ramiro. Informações do Corinthians que então tem um jogo-treino contra o Londrina nesta semana. Agora.